lado do Zezinho Sabará, que foi o quarto vereador mais votado nessa eleição municipal. Ele é um dos 5 componentes da bancada do PDT. E ele retorna à Câmara, né, Zezinho? Você que já esteve na legislatura de 2008 a 2012, não é isso? Isto. É, eu tive por 2 anos, eu era suplente, primeiro suplente da coligação, e assumi na vaga de um vereador que saiu para assumir uma secretaria. E eu fiquei por 2 anos, e depois disputando novamente a eleição, mas fiquei, apesar de 7 mil votos na época, quase 7 mil votos, fiquei primeiro suplente de novo nessa gestão atual, mas não assumi nessa uma, ainda não assumi. Agora obteve um resultado melhor. Agora sim, agora me elegi para a próxima. E sobre a campanha, Zezinho, qual foi a principal dificuldade que você teve nessa campanha? Porque houve uma campanha em que houve mudança na legislação eleitoral, inclusive. Olha, eu não tive muita dificuldade porque a gente é atuante no bairro, tem um trabalho já de longas datas, eu moro há 30 anos no bairro. É, a única dificuldade maior foi a dificuldade financeira, porque a gente não, como estava sem mandato, suplente, trabalhando, atuando sempre, atendendo a população, então não tive dificuldade, maiores dificuldades em fazer a campanha, não. Campanha de amigos, campanha humilde, simples, mas que trouxe um bom resultado. Em relação ao partido que você está agora, o PDT, faz quanto tempo que você está no PDT e por que você escolheu esse partido para disputar essa eleição? O PDT faz quase 2 anos que eu estou filiado ao PDT. Eu estava num outro partido, o PSB, que por 2 vezes eu, com a votação expressiva, fiquei fora do mandato, eu fiquei primeiro suplente. E, então, chegou numa hora que tem que mudar, né? Aí não dava para arriscar mais uma vez, correr o risco de repente, fazer uma boa votação e ficar fora. Apesar de ter, com essa votação que eu fiz, eu estaria eleito em qualquer partido, independente de partido, eu estaria eleito. E nesse mandato que você vai ter aqui na Câmara Municipal, quais são as principais áreas de atuação que você pretende trabalhar? Olha, o meu trabalho é muito forte mesmo na área social. Mas eu atendo todas as áreas, área de saúde, saneamento, área de educação, segurança. A gente que trabalha pela população, defendendo o direito das pessoas e trabalha pelo bairro, a gente tem que atuar em todas, não tem... essa não e essa mais. Tem algumas que às vezes mais um trabalho mais forte, mas a gente, no geral. E tem um tema que vem sendo discutido em Curitiba, em todo o país, que é o Uber, né? Serviços de transporte por aplicativo, que evidentemente tem uma polêmica em relação aos táxis. Qual é a sua opinião a respeito de aplicativos como Uber? Eu acho que tem que ser muito bem discutida essa situação para depois você tomar chegar a uma decisão, né? Eu acho que, falando hoje aqui, eu não poderia dizer, tem que ser discutido, ainda não me interessei bem do assunto, a gente tem que ainda discutir isso. A partir de janeiro, com certeza, essa discussão vai vir para a Câmara Municipal e a gente, em conjunto aí com todos os outros vereadores e todas as autoridades aí que competentes, vamos estar discutindo essa questão para chegar, ver o que é melhor para a população, o que for melhor para a população, a gente vai estar de acordo. Então tem que ser uma discussão muito aprofundada para chegar numa decisão. Denominador comum. Isto. Nós estamos aqui no Palácio Rio Branco, plenário, que é o nosso fundo. Esse plenário, ele não comporta mais do que 150 pessoas, né, que vêm acompanhar aqui a sessão. Há serviços da Câmara espalhados em pelo menos 3 prédios aqui nas proximidades. E existe um debate já há alguns anos de uma construção de um novo espaço para a Câmara Municipal. Qual que é a sua opinião a respeito desse tema? Se for um projeto viável, eu acho que tem que ser bem discutido a respeito de recursos também. Acho que não deve também, de repente, tirar recurso que poderia... Hoje nós estamos enfrentando uma crise bastante grande aí. Tem que ser pensado, discutido. O que for viável, nada que não seja
chegasse numa discussão mais aprofundada, né? Nada, eu creio que não dá para fazer hoje, não dá para fazer muita coisa sem primeiro analisar o impacto disso em outras áreas, né? Situação financeira. Situação financeira. Eu acho que tem que ser, é bom, é, mas tem que também o que dá para fazer, o que não dá. Então, hoje em dia tem que trabalhar, tem que fazer tudo com os pés no chão para lá na frente não ter problemas mais sérios, né? Ok. Outra questão fundamental que foi discutida em todas, certamente na maioria das eleições municipais desse ano, é o transporte coletivo, né? Um tema que impacta diretamente na vida da população. Qual a sua avaliação hoje sobre o custo da passagem e a qualidade do sistema? Eu acho que o custo da passagem dá para melhorar. Eu creio que dá para fazer um estudo bem aprofundado e melhorar aí o custo, abaixar esse custo aí para a população, que hoje o salário da população está defasado, os trabalhadores estão se sujeitando a trabalhar aí por um salário bem pequeno, bem baixo aí para sustentar sua família. Eu acho que tudo, as coisas, digamos, a inflação existe, mas o salário foi defasado. Então, eu acho que tudo tem que ser feito um estudo para ver se ameniza aí esse custo, para que os trabalhadores possam... Uma redução da... Com certeza. E também a qualidade sempre tem que melhorar, né? Nunca, se a gente vê aí que precisa investir mais nesse meio, aí para que a coisa melhore. De manhã, por exemplo, à tarde, a gente tem acompanhado aí. É muito complicado, o transporte coletivo, as pessoas, o trabalhador sofre, né? Então, acho que eles merecem uma atenção especial e nós temos que trabalhar nesse sentido, de tentar melhorar cada vez mais. Uma das funções dos vereadores aqui é apresentar projetos de lei. Quando você iniciar o seu mandato aqui na Câmara, tem algum projeto que você, de cara, pretende apresentar? Olha, a gente tem alguns projetos que já foram apresentados, que a gente pretende estar cobrando isso, talvez projetos até que não, nem sejam municipais. Projeto, por exemplo, que é federal, um projeto aí do Contorno Sul, a revitalização do Contorno Sul. O Contorno Sul hoje é um problema para a cidade de Curitiba, para todos os curitibanos, para pessoas que vêm de outros lugares, de outras cidades, de outros municípios. Então, a gente pretende cobrar isso das autoridades, unir força aí com os outros vereadores e toda a sociedade, para que seja tomada uma providência, que esse projeto já existe, já foi lançado duas vezes em Curitiba e não foi executado. E projetos municipais a gente tem aí no transporte, a gente tem algumas coisas, na saúde, mas nada ainda oficial. A gente ainda está elaborando, está estudando, porque como a gente estava fora da Câmara Municipal, você pensa, mas você ainda não tem como fazer um projeto, pôr em prática. Então, isso a gente vai, a partir de janeiro, a gente pretende apresentar vários projetos que já estão sendo pensados. Muito obrigado, Zezinho Sabará. E hoje nós encerramos o ciclo de entrevistas com os novos vereadores da próxima legislatura. E a partir de amanhã, com o vereador Beto Moraes, do PSDB, que foi reeleito, nós daremos sequência à série de entrevistas com todos os vereadores da próxima legislatura.